espaço à produção de comunidades locais e divulgar as ações de prefeituras, câmaras de vereadores e assembleias legislativas. Esse é o objetivo do Canal da Cidadania. A gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que tem mais detalhes sobre como vai funcionar esse novo canal. Priscila, boa noite. Boa noite, Luciana. O canal foi previsto no decreto da TV Digital de 2006 e terá quatro faixas de conteúdo. Quem explica pra gente está ao meu lado é o Otávio Pierante, diretor do Departamento de Acompanhamento e Avaliação de Outorgas do Ministério das Comunicações. Boa noite. Quem vai operar esses canais da cidadania? Boa noite. O canal da cidadania vai ter quatro faixas, como já foi dito. Uma destinada ao município, outra ao estado e duas à comunidade. Então, as associações comunitárias vão poder veicular programação de interesse do cidadão e município e estado veiculando programação relativa aos seus atos, sessões, projetos e programas diversos. E qual que vai ser a programação desses canais? Bom, a programação é aquela voltada ao interesse do cidadão, né? Então depende muito de cada localidade. Uma programação mais focada, digamos, uma programação mais institucional por parte do poder público e uma outra que promova o debate, promova a discussão sobre os mais diferentes temas na comunidade. E financeiramente, como vão ser mantidos esses canais? Os canais, no caso do governo, no caso das faixas destinadas ao poder público, o governo conta com uma série de recursos para começar com o próprio orçamento. Além disso, o município que vai deter a outorga é o responsável pelos custos da transmissão, relativos à transmissão. Já as associações comunitárias podem realizar ações de apoio cultural, publicidade institucional, porém não podem realizar publicidade comercial. E qual que vai ser a fiscalização desses canais e se eles não estiverem cumprindo essa missão, qual que vai ser a penalidade? O Ministério das Comunicações já tradicionalmente fiscaliza as entidades que executam serviços de radiodifusão. O canal da cidadania se encaixa nessa lógica natural e isso pressupõe algumas sanções, como por exemplo multa, suspensões e no limite a revogação da portaria de autorização, a interrupção da prestação desse serviço por aquela entidade. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que os municípios têm um prazo de 1 ano e meio para solicitarem a outorga ao Ministério das Comunicações.